Hoje eu vi aterrorizado um artista assassinado. Hoje eu vi aterrorizado um artista assassinado. Modo Katendê, mestre de capoeira, autor do Badauê, por conta de uma divergência política num bar da Bahia. Depois corri o dedo sobre a tela e vi e ouvi arrepiado Luiz Melodia, também negro e compositor, também com o cabelo rastafari como a vítima do post anterior, cantando no coração do Brasil e repetindo muitas vezes esse refrão: no coração do Brasil, no coração do Brasil, que tento sentir pulsar ainda entre a luz de Luiz e a treva desse buraco vazio que não pulsa mais no peito de Modo Katendê. E não existe amor em RP ou no coração do Brasil, fraturado nesses dias brutos de coturnos chucros a chutar a cara de quem ama arte, cultura, educação, liberdade de expressão, diversidade, cidadania, solidariedade, democracia. Mas não se dá a mínima. O que importa é se subiu a bolsa, caiu o dólar, se todos vão prosseguir seguindo docilmente para o abismo, nessa insanidade coletiva em que o Brasil nega qualquer Brasil possível, cega qualquer futuro possível. E o ódio, o horror e o ódio, e nada que se diga faz sentido mais. Para que expor na cara desses caras a palavra explícita, gravada em vídeo e repetida, repetida, repetida?
e o anúncio da Rocinha metralhada como solução, a barbaridade finalmente institucionalizada como diversão. O Brasil finalmente sem coração. Sem coração. Sem coração. Sem coração. Thank you.
as coisas que eu deixei no fim. Sangra mi voz en color, sangre pura del calor en las carnes del vigor. Sangra mi voz en color, sangre pura del calor en las carnes del vigor. Sangra mi voz en color, sangre pura del calor en las carnes del vigor. Yeah.
Thank you.
is to understand my culture. Dale.
candidata da favela da Maré a chegar no parlamento. Eu fiz campanha para o público mesmo, e defendendo, por exemplo, a mulher negra favelada com tudo que isso tem. A mulher negra lésbica favelada, a mulher negra mãe, a mulher negra solteira. Então...
toa sem saber porquê. E vem a vontade de sonhar de novo, te encontrar. Foi tudo tão de repente, eu não consigo esquecer. E confesso, tive medo, quase disse não. Mas o seu jeito de me olhar, a fala mansa, meio rouca, foi me deixando quase louca. Já não podia mais pensar. Eu me dei toda pra você. Não.
mente. É identificação absoluta. Absoluta. Sou eu. Não é amor exatamente. É identificação absoluta. Absoluta. Sou eu. Não é amor exatamente. É identificação absoluta. Absoluta. Sou eu.
instinctively and unconsciously translate physical energy into energy of pressure. Longe, no não encontrável. Não encontrável. Pegue em mim. Canoinha de nada. E eu, rio afora, pegue em mim uma canoinha de nada, nessa água que não para. E eu, rio afora, rio adentro, pegue em mim e me deposite também numa canoinha de nada, nessa água que não para. E eu, rio abaixo, rio afora, rio adentro, pegue em mim e me deposite também numa canoinha de nada, nessa água que não para, de longas beiras. E eu, rio adentro, rio abaixo, rio afora, rio adentro. E eu, pegue em mim e me deposite também numa canoinha de nada, nessa água que não para, de longas beiras. E eu, rio adentro, rio abaixo, rio afora, rio adentro. E eu, pegue em mim e me deposite também numa canoinha de nada, nessa água que não para, de longas beiras. E eu, rio adentro, rio abaixo, rio adentro, rio afora, rio adentro. E eu, pegue em mim e me deposite também numa canoinha de nada, nessa água que não para, de longas beiras. E eu, rio adentro, rio abaixo, rio adentro, baixo, rio afora, rio abaixo, rio adentro. E eu, o rio. Gente, isso aqui fica...